Salve, salve família, tudo bem com vocês? Eu sou Marcela Ponte, seja bem-vindo aqui ao meu canal. E galera, já vai deixando um like aí, mano. Hoje, você viu aí já no título, né, mano? Eu tô aqui no meio da live, cara, mas eu parei aqui porque eu tava fazendo aqui as missões e consegui alcançar a missão da Kelly. Uhul! Mano, inclusive, tô até aqui com a minha Kelly aqui, ó, toda estilo praia aqui, ó, de biquinizinho, camiseta molhada. Ah, maluco! Deixa o like aí, galera, se não for inscrito, já se inscreve aí na nossa... aqui no nosso canal, pra estar recebendo sempre as novidades aqui de Free Fire, né? A gente sempre tá trazendo aqui explicação dos eventos e tal e tudo mais. Então se inscreve aí, mano. Se inscreve aí e deixa um like. Beleza? Mas galera, vamos lá então. Vamos ao que interessa, mano. Vamos aqui então no meu personagem. Eu consegui completar todas, mano. Essa aqui já foi, isso já foi, isso já foi, tá? Não tá aparecendo aqui, ó. Mas já já vai aparecer. Quer ver, ó? Vou fechar aqui. Vou fechar meu Free Fire. Tô usando o emulador BlueStacks. Minha versão é BlueStacks 64 bits. É só você entrar lá no site oficial da do BlueStacks, da Garena, do BlueStacks, né? BlueStacks.com, se eu não me engano. Digita BlueStacks aí no Google e você entra lá e escolhe. Se o seu sistema operacional for 64 bits, você escolhe essa versão aqui. Pra mim, tá sendo a melhor por enquanto. Tem uns bugzinhos aí, mas afinal de contas, todo emulador tem, né? Mas vamos lá, então vamos entrar aqui de novo. Eu vou abrir lá o cofre aqui, ó, o personagem. E quero mostrar pra vocês aí que eu já peguei tudo. Vamos pular aqui os banners, né, mano? Que a gente já fez já esse vídeo de hoje cedo, né? Então vamos pular aqui e vamos aqui no personagem. Vamos aqui no despertar da Kelly. Nossa, mano, tá jogando aqui. Isso. Depois eu jogo. Vamos lá, despertar da Kelly. Ó, pode ver que já tá tudo completado. Só faltava essa aqui, mano, e eu consegui. E eu segui a dica aqui de vocês, mano, aqui inscritos do canal, que falaram que o melhor jeito pra concluir logo essas 600 aqui, 600 quilômetros, era jogando o modo anti-bomba lá, né? O modo esquadrão de bomba, tá? Então joguei, completei. E agora a gente vai coletar aqui, ó. Pegamos 125 token. E abriu aqui esse botãozinho agora aqui, ó. Do ladinho aqui, ó. Despertar, mano. Então vamos clicar aqui em despertar. Abrimos isso aqui. Vamos ver aqui o que é isso aqui. Pacote de Kelly da Luxo, ó. Abriu aqui a história. Tava faltando a corrida, ó. Todas as histórias já estão completas. Mano, agora onde é que vou ativar aquilo ali, cara? Ó, tenho dois, despertar, possui um pacote, vamos fechar aqui, vamos aqui no cofre, será que tá aqui no cofre, mano? Pacote, tá aqui no cofre, ó. Como eu tenho vários pacotes, ó, ele apareceu aqui, mano, pacote de luxo da Kelly, contém a Kelly Ventania, olha só, cara, viu a camiseta, a camisa, ó, que da hora, velho, maluco, mano, eu só tinha visto, olha o cabelo dela, velho, que da hora, mano, a calça... Cara, eu não tinha visto ainda, só vi só, assim, tipo, eu me previ, olha, mano, que tênis da hora, eu me precavi, assim, pra não ver nenhum outro vídeo, pra mim ter uma reação bem bacana, assim, mano, e cara, muito da hora, mano, olha só o cabelinho, dá de abrir o pacote todo, mano, dá de usar o pacote todo, vamos abrir aqui, equipar tudo, eu não sei o que que é aquilo, vamos lá, ó, aqui, ó, moda. Na moda vem só isso aqui, né, então tá aqui, cara, essa é a Kelly Ventania. Agora vamos aqui no personagem. Vamos ver, agora aqui tem pra gente escolher os dois, ó. Tem essa, né, que é a padrão, e essa aqui, ó, e aqui você pode equipar. Vamos ver o que tá escrito, que eu tenho uma notificação, velocidade fatal. É ativado depois de 7 correndo. Não entendi. Os primeiros um tiro do alvo inflige dano de 100% e dura 5 segundos. Mano, ela, além de estar correndo mais rápido, ela dá dano quando você atira. Aqui, ó, é ativado depois de 7 correndo. Os primeiros um tiro. Mano, vou atualizar aqui. Cliquei em atualizar aqui, ó. Já usei. Tenho dois desse aqui. Não sei como é que eu vou usar. Pera aí, já a gente vai saber. Tá? Tenho que equipar aqui o pacote completo. Vamos por habilidades. Será que dá de colocar sem precisar mexer nas outras? Vamos ver. Vou colocar de corrida. Tome. Vai ficar bem rápida mesmo. Eu quero ver ela no máximo. Ainda vou pôr o Joseph aqui, ó. Tome. E agora, mano, pra ficar mais top ainda, vou colocar aqui o Hayato, velho. Cadê o Hayato? Ou o Bushido? É, o Bushido aqui, ó. Pronto. Porra, tudo isso? Cara, ficou da hora, hein? E tem os levels dela aqui, ó. Ela tá no level... Próximo level aqui, ó. Level 2. Só que não tô dando de usar isso aqui, velho. Eu queria usar aquilo ali. Como que eu faço pra usar aquilo, hein? Despertar. Vamos ver se dá de usar aqui. Tem um. Stories. Onde que eu vou usar aquele lá, mano? Deixa eu ver se no cofre dá pra eu usar ele. Galera, vai desculpando aí, mano. Se vocês estão, sabem como usar, mano, eu não sei, tá? Tô aprendendo agora. Então não sei como é que eu uso as coisas dela. Não tem ela aqui, mano. Mas lá tá dizendo que eu tenho um ainda, velho. Mas não tem opção de... Onde é que eu aumento isso aqui, velho? Cofre.
caixa de itens, outros, cartões, pacote, caixa de itens? Não é caixa de itens, cara. Mano, não sei onde é que eu altero aquilo ali, ó. Mas eu sei que eu tenho um, tá vendo aqui? 1/2. Não sei porque que tem, apareceu isso aqui, mas eu não tenho. Mas beleza. Então, galera, eu vou estar fazendo uma partida em live, mano. Então, se você ainda não me segue no canal da live, tá aí o canal do Buia. E eu vou voltar, galera. Acho que vou fechar mesmo, cara. E vou fazer live na Nimo TV, mano. Vou reativar meu canal lá. Lá eu tenho mais seguidores. Na Buia eu tenho poucos, entendeu? Não recebi nenhuma proposta de Buia, de ninguém, de nada. Então, acho que vou fazer na Nimo mesmo. Até por conta que a transmissão na Nimo parece ser bem melhor do que do Buia, tá? Beleza? Aí eu vou jogar com ela lá, mano. E vou fazer aí um vídeo mostrando como é que é a habilidade dela, se ela tá melhor, se ela não tá, tá? Vou jogar com as duas Kelly, uma Kelly normal e outra Kelly, essa Kelly aqui, a Ventania, pra gente tá vendo aí a diferença dela, beleza? Então se inscreve aí no canal e ativa as notificações pra você não perder esse vídeo também que eu vou estar postando aqui, beleza? Eu vou ficando por aqui, eu sou Marcelo Pontes, fiquem todos com Deus e eu fui! I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you tonight. Yeah. They say she's too hot, they say she's too cold. Where she came from, nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control.